what time it is. Marvin Devine, Huber, Axel, and you know how we do. Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Primeiramente gostaria de pedir que se cadastrem e ativem as notificações para ajudar o canal. Hoje temos projetos das cidades de Porto Alegre, Belo Horizonte e Itapema. Tomás, Porto Alegre. 20 pavimentos, residencial, construção, maior jama. Rubi Savassi, Belo Horizonte. 28 pavimentos, residencial, construção, somatos. Serenite, Itapema.
31 pavimentos, residencial, construção, ARS Câmara. É isso, pessoal. Muitos projetos sendo lançados na cidade de Itapema. O que acharam dos projetos? Deixe nos comentários. Não se esqueçam de curtir o vídeo e se inscrever no canal. Um abraço e até o próximo vídeo. Crashing up the sky, falling one by one. Walking alone on the coldest night. There's nothing I can.